Fala aí, galera do YouTube, beleza? Pig, my boy na área, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo de Minecraft Vlogs. Não é Minecraft, é vlog, mano, e o vlog épico, especial de 40 e 30 inscritos, né? Já na verdade chegamos a 50, então especial de 50 inscritos, que é respondendo perguntas dos meus queridos inscritos, mano. Então vai ser épico, né? Então, a primeira pergunta. Daqui, como você conheceu o Minecraft? Mano, eu conheci o Minecraft há 2 anos atrás. Eu jogava pelo MCP, obviamente. Eu comprei um tablet e eu fui jogar Minecraft em PC, pra acreditar em um demo. Era bem chatinho, mas eu ficava bem contente porque era Minecraft. Eu já acompanhava alguns outros youtubers jogando. Então, sabe, aquela porcariazinha, eu achava insano, entendeu? Então, né? Próxima pergunta, deixa eu ver aqui. Tá, qual o seu youtuber favorito, mano? Meu youtuber favorito... como é que eu posso pensar? CloneXD. Pensa em CloneXD. É um cara que joga hardcore games. Eu adoro hardcore games. Se eu pudesse trazer aqui no canal, seria épico, mas... eu não tenho um PC bom. Mas eu adoro CloneXD. É meu youtuber favorito. Deixa eu só olhar outra pergunta aqui, rapidão. Você sabia jogar Minecraft antes de conhecer ele? Bom, eu não sabia jogar Minecraft. Primeiramente, eu achava que era um jogo bem diferente. Eu achava que era, tipo, sabe? Por exemplo, eu assistia Resident Evil. Eu via A Ilha Misteriosa. Eu pensava que Minecraft era aquilo. Era uma história, tipo, um jogo com história. E no final até que é o Minecraft Story Mod, mas, entendeu? Eu pensava que era uma coisa bem diferente. E quando eu fui jogar o Minecraft Pocket Edition, eu vi que era tudo diferente do PC. Eu vi que não tinha, por exemplo, a barrinha de fome. Não podia correr e tal, ficava tentando correr, procurando, era muito pouquinho, mas mesmo assim, como eu falei antes, eu achava aquilo incrível, né? Bom, próxima pergunta. Por que você criou o canal? Bom, eu criei o canal, né, no intuito não só de... entendeu? Primeiramente eu criei o canal porque eu via muitos youtubers gravando, eu, entendeu? Eu sempre pensava assim, entendeu? Poxa, eu poderia muito bem... tá assistindo o vídeo do Resident Evil ou de qualquer outro youtuber, eu assisto, mas eu queria deixar minha marca, deixar minha história no YouTube, tá ligado? E, claro, deixar outras pessoas felizes, poder ajudar elas e tal, trazer diversão, como muitos youtubers me trouxeram, entendeu? Tempos assim, que eu tava triste e tal, entendeu? Eu queria poder trazer isso a outra pessoa. Eu ia criar, na verdade, um canal de vlogs, mas eu não tinha a mínima ideia de como editar vídeo, nem de como, né, fazer vlog. Podem ver que esse aqui deve estar tudo ruizão comparado de outros youtubers, né? Mas, entendeu? É mais ou menos isso. Eu criei por causa de outros youtubers. Eu adorava jogar, né? Então, próxima pergunta. Seu Skype. Meu Skype tá na descrição de todos os meus vídeos, se vocês olharem lá. Vocês vão ver, mas eu vou dizer aqui mesmo, é identidade.craft, tá bom? É meu Skype lá, vocês entram, te bate um papinho e tal, se vocês quiserem gravar comigo e tal, é épico, entendeu? Vai lá no meu Skype, eu sempre respondo, entendeu, inscritos e tal, então, vai lá. Próxima pergunta. Acabou o vídeo, não tem mais perguntas. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, pode ser que ele tenha ficado curto e tal, mas eu tentei fazer... entendeu? Pra ficar bom, mano. Pra ficar épico, entendeu? Então, mano, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Caso vocês tenham gostado do vídeo, não esqueçam de deixar o seu like, favorito, se inscrever aqui no canal. Caso vocês inscritos. Para não perder nenhum vídeo. Porque é épico aqui o canal. Eu trago gameplay de Minecraft Pocket Edition e outros diversos games, entendeu? Então vai ser épico. Épico mesmo, mano. É isso. Falou, galera. E aí, fui!